Salmo responsorial 144, 145. O Senhor está perto da pessoa que invoca. Todos os dias haverei de bendizer-vos, hei de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvores. Ninguém pode medir sua grandeza. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência e é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda criatura. É justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca, de todo aquele que o invoca lealmente.